If you close your eyes. E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o TakeShot e hoje estou aqui com mais um vídeo. Começar, nossa, deu uma bugada, travadinha. O vídeo tutorial que eu vou começar de modernas, casas modernas, por exemplo, coisas para casas modernas. E no primeiro vídeo é uma chaminé. Nossa, chaminé. Vou ensinar a fazer uma chaminé não. É uma lareira de tijolinho, tipo aquelas lareiras de casa moderna mesmo. Eu achei ela bem legal. E você pode fazer igual essa que outros tipos de pedregulho, de vários tipos. Aqui eu fiz uma mesa de centro, aqui um sofazinho que eu acho bem legal. E você pode escolher a cor que você quiser aqui, se você quiser você nem precisa fazer. Mas vamos lá pro tutorial de como fazer isso daqui. Primeiro, eu vou fazer aqui do lado. Aí, anda um, dois, um também. Eu tenho que ir olhando, porque... Eita! Aí depois uma de cabeça pra baixo. Peraí, eu tenho que pôr um bloco aqui atrás pra fazer isso. Aí. É assim mesmo, tá certo. Agora uma aqui. Pronto. E aqui, deixa eu pôr bem aqui, escada de cabeça para baixo. Então, acho que vocês entenderam, né? Escada normal, 2 espaços, escada normal. Escada de cabeça para baixo, escada normal. Escada de cabeça para baixo, escada normal. E aqui atrás, vocês põem um bloco atrás, ó. Escada de cabeça para baixo. Deu pra entender, né? Aí aqui você quebra, põe o... Esqueci esse negócio aqui, qual é o nome? Eita caramba! Rocha do submundo. Acende com isqueiro. E eu gostei e eu fiz isso. Cadê o vidro? Aqui, ó. Eu fiz isso daqui. Não, aqui tá errado, pera aí. Aí você junta... É bloco isso daqui? É um bloco e uma escada invertida. Nossa, eu botei errado ainda. É um bloco, aí depois tem uma escada invertida. Nossa, começou a chover. Ai, caramba, tá chovendo pra caramba. Tomara que no vídeo não saia o som da chuva. Se sair vai ficar... Aqui, ó. Isso. Depois de fazer isso. Aqui. Pera aí. Sobe aqui. De cabeça pra baixo. Boa. Agora aqui sobe esses daqui. Sobe uma altura pra ficar pra fora do telhado, né? Por exemplo, aqui nesse exemplo que eu fiz aqui do lado, eu vou mostrar pra vocês. Eu subi um pouco acima do telhado, subi bem pouco mesmo, mas era só pra mostrar. Mas geralmente é um pouco acima, você sobe a mais que isso. Supor que o telhado tá nesse nível aqui. Você sobe mais uns 2 aqui, ó. Aí eu achei isso bonito. Você não precisa fazer com vidro se você não gostar, se você achar feio. Isso e laje de... Como que chama isso daqui mesmo? Placa. Nossa, não sabia que chamava placa. Placa de tijolo. Você vem e coloca. Esse bloco que eu botei aqui na frente só pra simbolizar que aqui é o teto, tá? Mas pode tirar, claro. E essa é a lareira que a gente fez. É uma lareira bem bonita. Aí aqui, pra não ficar assim, desse jeito estranho, você repete. Escada... Bloco... Olha. Põe um bloco, uma escada normal. Aí aqui você repete. Um bloco, uma escada invertida, uma normal. E assim fica a nossa lareira. Fica bem bonito. Eu vou trazer mais tutoriais assim. Tutoriais de coisas mais modernas. Deixem aí nos comentários o que vocês querem. Se vocês não quiserem só um objeto, por exemplo, uma lareira, você fala, Jake, faz, por exemplo, um cômodo, ou seja, por exemplo, um banheiro. Ou faz uma sala, escolhe o cômodo pra mim fazer. Eu vou tentar fazer nesse tema mais moderno, completei aqui. Nesse tema mais moderno, assim, pra ficar mais bonito. É uma lareira bem legal mesmo, você põe numa sala de estar, por exemplo.
aquelas mansão grandona lá que vocês têm às vezes. Faz uma dessa daqui grandona. É isso. Dá pra vocês fazerem também, em vez de lareira, dá pra fingir que é uma churrasqueira. Vocês podem botar uns fogões aqui do lado, baú com comida. Dá pra vocês fazerem uma decoração bem maneira mesmo. Dá pra decorar bem. E é isso, galera. Se você gostou do vídeo, deixa aquele seu like, beleza? Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva para você não perder nenhum vídeo. E é isso. Eu vou deixar na descrição canais parceiros meu, canal do meu de amigo meu. Eu vou deixar aí na descrição. Passem lá no canal dos que eu vou deixar na descrição. Eu acabo esquecendo de falar para vocês, mas eu tenho sim um Instagram do canal. Vai estar aparecendo aqui na tela nesse momento, embaixo ou em cima, não sei. Eu sei que eu vou colocar aqui na tela nesse momento. Aí para vocês me seguirem lá. E eu vou estar sempre postando quando sair vídeo novo, beleza? Então é isso. Valeu, falou e fui!